case. Stop dwelling on empty words. Stop stalling in the doorway. Seus meados! Vamos dar aqui um calor numa Ibizazita, uma ferrezita. Um subscritor meu disse: ó, meu, e tal, tenho aqui uma FRzita, podias dar uma volta e tal, para ver o que é que tu achas. E pronto, estamos aqui. Mas eu não faço para ter vindo o que é que a Ibiza tem. Portanto, tens que me dizer o que ela tem. Isto está original? Não. Tem nada de origem. O que é que tens aí a nível do motor? Porque só, basicamente só preparaste a nível do motor. Estética está original, não é? Não, isto é uma FR, está com os kits todos Cupra, de origem. A nível de mecânica, tem um turbo trabalhado pela Precision Storm, que é uma carcaça do 2260 com o core 2260 BK com MFS 65. Juntamente com isso, apliquei-lhe uns injetores de mais 120%. Com uma linha de inox direta de 70mm e com um intercooler XXL, tem uma embreagem reforçada, a nível mecânica, eu sei que é só. Quem é que fez? A eletrónica? A eletrónica é do Marco, MTR, que é um rapaz de Aveiro, de Alvar, é um rapaz espetacular. Já dá um calor nisto. Força nisso. Vamos embora então. E também, já agora que foi esquecido de dizer, tem caixa FJW, que é a caixa longa. Caixa de 6 longa. Exatamente. Isto, como é uma FR, tinha uma caixa muito curta e com o material que tenho, esgotava muito depressa, então tomámos a opção de meter uma caixa mais longa. Qual é a pressão que estás a fazer? Isto pica a 1.3 constante de 2.8. Vamos já ver. Isto era o carro, foi sempre o carro dos meus sonhos, meter lá sem construção de metal, não é? Agora, claro, a gente vai aperfeiçoando, eu agora quero meter kit de travagem do S3. Pois é, malta, vamos então lá puxar isto para ver então se isto anda ou não. Opa, se andar bem, digo bem. Se andar mal, vou dizer que anda mal. Vou puxar uma terceira zita. Não, vamos sim de segunda logo, há mais. Vamos sim aqui de segunda logo 2.700, vamos lá. Mas vou-vos dizer a verdade, acho que tens aqui um poçozinho na troca de caixa. Portanto, mas também dizes que vais afinar isto, não é? Sim, isto tem que ser afinado, a parte da geometria mecanicamente, não eletronicamente, a mecânica ainda não está a 100%. E eu tenho noção que há um poço na troca de caixa. É, e então perdes ali um... Sim. Mas, pá, lá está, é acertares isso. E acho que aquela, porque ela depois começa a ganhar pulmão, mas naquela parte da troca de caixa ela move um bocadinho. Sim, ela faz ali, é um poço, mas isso é uma questão de uma aplicação. Prontos, malta, basicamente é isto. Foi só um videozinho de um subscritor que disse para eu experimentar o carro dele, carro, carrinha, pá, como vocês queiram chamar. Nós aqui no Norte chamamos carrinha a tudo que seja Ibiza. Às vezes Ibizas com o gajo atrás de nós, é uma carrinha, um gajo chama carrinha a tudo. Quando não é, mas pronto. Espero que tenham gostado deste vídeo curtinho. Fiquem bem, um abraço. E quando quiserem que eu dê calor aí nas vossas máquinas, oh meus, é só trazer-os cá com um gajo, dá aí um calor. Certo, malta? Um abraço, fiquem bem. Diz aí, adeus para as tias. Tchauzinho, malta, obrigado. Vai ser só gajas agora.